para quem não me conhece, eu sou o Luan Dourado, estamos começando mais um vídeo para vocês, tudo bem? Né? Estamos muito empolgados, muito felizes, porque a gente começou a fazer um esporte, né? Um esporte é o funcional, que começou numa academia aqui próximo do bairro, né? O professor muito legal, vou deixar o link do Instagram dele na primeira descrição, para vocês conhecerem. E se gostar do vídeo, procura ele, que ele sabe a receita certa para emagrecer. Né? Há exatamente um mês a gente começou a treinando pesado, mudança de hábito, a gente mudou nossa alimentação completamente e em um mês eu já perdi cerca de 6 quilos. Né? Me pesei ontem e 6 quilos a menos. Em um mês, fez um mês agora dia 9, certo? Então a gente decidiu gravar um trechinho do nosso treino para vocês verem como é um treino bem pesado, bem legal, em equipe. Na equipe é sempre uma motivação. Sempre um motivando o outro, quando você tá cansado, o outro vai, força, eu te ajudo, bora, seguir em frente. E assim, a gente se identificou muito por conta da equipe, né? Porque a maioria dos treinos é em equipe e é sempre um motivando o outro. Isso vem melhorando demais a nossa vida, demais a nossa autoestima. Roupas que não cabiam mais agora estão ficando frouxas. E vai colocar um trechinho do treino pra vocês. Mas antes de ver o treino, não se esquece de se inscrever no canal, deixa o like para compartilhar esse vídeo, certo? Porque a partir do momento que você deixa o like, os seus amigos conseguem ter acesso a esse vídeo. E isso vai estar nos ajudando, né? Não paga nada, nunca vai ser pago, e só vai estar incentivando a gente a estar fazendo mais vídeos para vocês, vídeos legais, né? Espero que vocês gostem desse vídeo e fica aí com o treino pesado, né? Valeu! 10, 9, 8... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Generation crazy, cause good music rock, boy. You think I was with Shady, boy. You think I was with Shady.